Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal Johnny Knox Civil. Tudo bem, galerinha? Hoje vamos tunar essa MT-09 do nosso amigo que partiu há pouco tempo atrás, Rex BSB, né? Sofreu um acidente de moto, muito trágico aí. Até hoje eu não sei ainda exatamente o que foi que aconteceu, se ele caiu sozinho, se alguém bateu nele, né? Não tínhamos notícias, né? Por isso ele de Brasília, sou do estado de São Paulo. E foi um acidente trágico, né? Todo mundo ficou comovido. Mas enfim, queria que ele esteja lá no céu, né? Olhando por nós aqui embaixo. Beleza? Vamos tunar essa MT-09 e pilotá-la em uma corrida. Então vamos lá, galerinha. Lembrando que estamos com o Game Ride PS4. Personalizar moto. A cor, eu escolhi uma a idêntica dele, né? Que tem uma com cinza, mas é que tem uns detalhes azuis. Eu deixei a cor idêntica dele, cinza. Beleza? Vamos começar por motor. Vamos colocar tudo que já melhor nela. Colocamos unidade de controle, lembrando que ela é uma 3 cilindros. Já coloquei um escapamentinho também, que eu fiz um test drive nela. A motinha é bem legal de pilotar. Cabeça preparada, um óleo de boa qualidade. O escape eu achei bem legal, esse da Arrow, que ficou bem ali embaixo, né? Os demais aqui fez uma curva do caramba ali, ó. Não curti. Vamos ver esse aqui. Esse aqui também ficou bem legalzinho. É um Termione, né? E esse outro modelo também é de inox com carbono. Eu gostei do Aero. Acho que vocês também devem gostar também. Ficou bem legal. Vamos para a transmissão. Caixa de câmbio. Câmbio de corrida, quick shifter, dinojet. Ela já está com 7.1 de aceleração, força de frenagem 6.8. A gente não mexeu ainda na frenagem, né? Uma corrente que eu creio que vai aumentar um pouquinho mais a aceleração. Vamos colocar uma corrente preta. Freio e suspensão, pastilha de freio, kit de corrida, pinça de freio. Vamos colocar também uma melhor, colocar preta, né? Tem a dourada e tem uma prata. Acho que a prata fica legal, de aço. Vamos colocar preta. Vou colocar pretona mesmo. Vou deixar o vídeo do o link do canal dele aí, né, do Rex. Eu acho que ainda tem ainda no YouTube. Quem quiser curtir, ver como que era os vídeos do cara, né? Pra mim ele era um artista, muito diferente de muitos motos filmadores que tem aí hoje. Não falava besteira, né? E eu vou deixar na descrição aí, quem quiser curtir depois, beleza? Aqui na suspensão, na bengala, a original ela é de aço, né? A cor. Aí temos dourado e temos preta. Vou colocar preta, né? A gente não tem nada dourado na moto. Agora a aparência. Já tá sem placa, já tá sem espelho. Vou colocar a placa para vocês verem aqui. Fica muito grande. Já coloquei o eliminador, né? Melhor posição é aqui mesmo. Já tá sem. Retrovisores também. Esse aqui é o original. Já tirei. Eu deixei sem. Vamos pilotar lá na pista. Os manetes. Não vou colocar nada colorido. Vai ser uma moto meio que luto, né? Então vamos colocar preto. O avanço. Vamos colocar um preto também. Manoplas, vamos colocar uma preta.
Pô, uma preta com prata. Vamos ver como que vai ficar. Ficou legal, hein? Preto com prata, né? Isso aqui. Rizoma. Adesivagem é a cor da moto. A única coisa que temos aqui é as rodas. As rodas também coloquei essa cor aqui, ó. A preta com as fitinhas, né? Aqui a gente tem três modelos grátis. Essa aqui é com fitinha vermelha e essa aqui com prata. Coloquei essa. E os pneus já estão de corrida. Beleza? Agora, para deixar mais completo mesmo, né? A gente vai... Vamos equipar o nosso piloto com o macacão todo preto, capacete todo preto, né? Vamos aqui, meu piloto. Equipamento do piloto. Vamos colocar um todo preto. Vamos editar esse aqui, ó. Vamos editar esse, personalizar. Vamos começar com o capacete. Vou pegar um AGV todo preto, que é bem legal aqui. Vou pegar um preto brilhante. O que vocês acharam? Acho que tem um outro modelo aqui. Vamos pôr um de carbono. Aqui mais top. Cadê o de carbono? Aqui. Não, aqui é a High. Acho que é esse. Esse aqui. Vamos pôr o de carbono. 1400 CRs. Viseira não vão mexer. Vamos colocar na luva. Vamos colocar uma inteira preta. É cinza. Acho que essa aqui é preta. É, eu acho que inteira preta não vai ter. Vai ter preta. Vamos colocar essa daqui, ó. Bota. Toda preta, vamos buscar aqui. Essa aqui, ó. Não, vamos pegar uma mais bonita. Vamos nessa daqui. Combinando com a luva. Macacão. Vamos lá. Vamos pegar uma da marca Rabbit. Então, galerinha, se você curtiu o vídeo, clique no dedão aí já. Aí deixa seu like. Tamo junto. Não tô andando de moto, tô com muita dor no braço. É esse mesmo. Fechou. Isso aí, piloto todo preto, né? Pra gente andar com a moto do Rex. Salve, salve a todos que curtiu o vídeo, né? Então, não tô andando de moto, tô com dor no braço. Tô prestes a fazer outra cirurgia. Não tô indo pra rolê nenhum. Vamos pegar aqui agora uma corrida. Onde que essa moto se encaixe. Eu quero pegar uma corrida sem outros concorrentes, né? Vamos pegar uma de tempo pra gente poder ir de boa, empinando lá essa moto. Vamos lá. Ride pro PS4, os menus dele são um pouquinho demorados, né? Não vou fazer nenhuma edição aqui no vídeo. Eventos da turnê mundial. Ela é uma Naked. É, acho que é over 700. Vamos ver. Acho que é essa aqui mesmo. É ela mesmo. Temos aqui a MT-09 Street Fighter 848 Ducati e uma Z800. Algumas motos eu já dei uma mexida nela, né? Só no básico assim. Não mexi em motor nada. Tô testando moto por moto. E a gente vai fazendo os vídeos conforme decorrer aí. Então, galerinha, o que eu achei interessante aqui no menu, eu não sabia o que significava MT. Se você ler o menuzinho ali, ó, vamos mostrar como ficou a moto, pera aí. Ficou louca pra caramba, né? Toda preta, preta em cinza, farolzinho, painelzinho, manete, manopla. Vamos lá, aqui ó, rapidinho, ó. A MT-09 marcou o ressurgimento da linha MT Maximum Torque. É o que significa MT. Maximum Torque. Bem legal, né? Então vamos aqui para mais uma corrida. Que a gente não mexe nada, vamos deixar como está. É uma corrida de tempo, né? A gente tem 3 voltas, a gente tem que marcar o melhor tempo. Então é isso aí. Vamos tentar melhorar o nosso tempo aqui. Vamos tentar não cair, né? Pra não ficar feio.
se a moto do nosso amigo também. A gente vai fazer um vídeo de homenagem. A gente não quer nenhum tomo, então vamos de boa. A gente só quer grauzinho só, galera. Só quer grauzinho. Lembrando que eu tenho uma Kawasaki Z1000 laranja, minha de 2012. Não tem aqui no Game Ride, tem só a mais nova, né? A desse ano. Uma pena, porque a minha moto eu acho bem interessante, né? Ela tem um design bem legal. Então vamos lá. A gente tem 3 colocações lá, ó. 1:09.300 em primeiro lugar. 1:12 é o segundo lugar. Em terceiro, 1:15.500. A gente fazer abaixo ou nesse limite é a posição que a gente vai pegar. Medalha de ouro, prata e bronze. Vamos ver. A de 1:09 a gente já passou, ó. Pegamos a terceira colocação. Vamos melhorar um pouco agora. Ui, quase. Eu vou colocar um... ver se eu consigo colocar um trecho do Rex falando, né? Vou ficar um pouquinho em silêncio aqui, essas voltas. E vou colocar o áudio dele aí falando, beleza? Se eu encontrar. Prometo. Então vou ficar quietinho um pouquinho, vocês escutam o ronco do motor aí. Gente, existem momentos que... a pessoa mais falante do mundo perde todas as palavras. Eu não sei o que dizer. Pode parecer só uma moto, quase nada para a vida de algumas pessoas e muita coisa para a vida de outras. Mas essa moto vem num momento extremamente especial na minha vida. E como eu sou uma pessoa que trabalho muito com a intuição, eu acredito que ela seja um dos símbolos da minha, do meu resgate pessoal como pessoa, como profissional, como amigo, como filho. E todas as palavras do mundo são poucas para definir uma fase importante e feliz na vida de uma pessoa. Não é só a moto em si, mas o que é muito mais importante que a moto é a vida de todas as pessoas felizes. A busca da felicidade é uma coisa importante. Se algo te faz feliz, qualquer que seja essa coisa, lutem, senhores, lutem. Com muito prazer, aqui quem vos fala é Rex BSB, diretamente de Brasília. Um forte abraço. Rex também empinava bastante, né? Nossa, a MT. Bem legal, né? Então é isso aí, galerinha. Espero que vocês, né, tenham gostado de se lembrar dele. Ontem foi dia de finados. A gente lembra de todas as pessoas especiais. A morte é uma coisa muito triste. A pessoa morre, deixa de existir em corpo, né? Mas a alma fica aí, lembrando nossos corações. Beleza. Terminando a corrida com a MT-09. Vamos fazer um top speed dela agora. Vamos fazer um top speed dela pra ver qual que é a final dessa moto. 3 cilindros. O tiozão tá com uma, né? Personalizada. Prosseguir. Não tive o prazer ainda de conhecer a moto do tiozão, mas está bem bonita, né? Amarelo com azul. Em breve a gente está de volta aí nos vídeos na rua com a Z1000 só o cano. Deixa eu ver se tem aqui uma arrancada. Eu não sei se tem. Eu acho que não vai ter. De sal aqui com a minha, com a MT. Deixa eu ver se a MT é compatível. Não é compatível. Temos só a Z800. Deixa eu ver aqui. Tem aqui, encontramos. Essa aqui, ó. Compatível com a MT. Tá aqui. Vamos lá fazer um top speed pra gente finalizar o vídeo. Beleza? Aqui, ó. Se você quiser dar uma lidinha, eu vou passar rapidinho. Você dá uma pause.
É, depois você dá uma olhadinha depois aí. Bem interessante. Vou voltar agora. Dá uma olhadinha, dá um pause no vídeo aí e dá uma lida na nessa história um pouco da MT. Tá falando um pouquinho sobre ela também, sobre o motor, o que que eles fizeram, né? A distribuição de torque dela. Olha lá, as rodas dela era azul, mesmo sendo cinza. Aí eu peguei e coloquei aquela preta, né, com fitinha. Bem legal. Bom que também a gente economiza, né? Então vamos lá. Top Speed MT-09. Ronco 3 cilindros. De Rex BSB. Vamos lá. Primeira marcha, segunda, terceira, quarta, quinta. Opa, tô atrasado. Vamos lá, sexta marcha. Agora é só curtinho. Duzentos e quarenta. 250 terminando. 253. Bem legal, né? Agora vamos fazer uma esticadinha com a câmera no painel. Vamos lá, câmera no painel, hein? Vou acompanhar o giro lá no painel, ó, pra gente trocar de marcha. Opa! Aí. Painelzinho meio estranho, né? Mas é o charme da moto, né? Que diferenciou. 240. Deu uma balançadinha um pouco na frente. 252, 253. É isso mesmo, 253 é o top speed dessa moto. Beleza, galerinha? Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like aí, compartilhe. Tamo junto. Fé em Deus, tudo vai dar certo. Falou? Forte abraço a todos. Fiquem com Deus. Fui! Vou continuar jogando aqui, hein? Tchau pra vocês. Thank you.